Esse treino, ele é bem pesado, porque você atravessa a piscina toda na ida, com 80% só de ar, sem encher muito pulmão. Você tem um segundo para respirar do outro lado, e aí você volta também até a metade da piscina com pouco ar. E depois você tem que nadar, né, até chegar ao final, com todo esse aparato no teu nariz, que te impede de respirar pelo nariz também. Então você nada respirando só pela boca na saída de cabeça, e você chega no fim aqui com o teu oxigênio quase já no talo e virando CO2. Então é isso, galera, sempre treinando e se preparando para a próxima temporada. A idade, 51 só. Tamo junto.